é que ainda tá de pé? A verdade é que não é, você é um fraquidão. Rage, aceite e perca. Tô usando eletricidade digna de um raio vivo. Você é fraco, isso é fato. Vai ser muito fácil te vencer. Porque eu sou o anfíbio. Não importa o poder, vamos absorver.